Bom dia, gente. Na WV Serviços Automotivos, vamos verificar aqui uma folga no braço de direção do Honda Civic. Condenaram a caixa lá na Paraipaba. Verificando, constatei que é só o braço do lado esquerdo tá com folga e do lado direito o terminal. Olha ele movimentando. Vamos substituir, vai ficar top.